passada eu não pude deixar de falar com ele. Senhores deputados, muito bom dia. Eu quero também cumprimentar a todas as senhoras e senhores telespectadores da TVL, bem como senhoras e senhores ouvintes da Rádio Digital Alesc, bem como a todas as senhoras e senhores que fazem presentes neste ambiente. Havendo quórum regimental, vamos dar início à reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação. E os senhores deputados receberem seus respectivos gabinetes cópia da ata da 19ª reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação referente à primeira sessão legislativa da 19ª legislatura. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, com cópia, maneira como se encontra, aprovado. Recebemos ofício do eminente deputado, o Jerry Comper, comunicando a ausência no dia de hoje, mas, no entanto, o indica para substituí-lo, Sua Excelência, senhor deputado Valdir Cobalcini. Seja bem-vindo, deputado Valdir. Recebemos expediente da Câmara Municipal de Canoinhas, encaminhando cópia do requerimento de número 962/2019, de autoria do deputado do vereador Coronel Mário. Solicito a assessoria desta comissão e que distribua cópia aos senhores deputados que têm interesse em tomar conhecimento. Senhores deputados, vamos então ao relatório e voto dos projetos de lei em poder de Vossas Excelências. E pela ordem de chegada, eu convido o deputado Bruno Souza. Vossa Excelência, com a palavra, deputado Bruno. Bom dia a todos. Senhor presidente, eu tenho um projeto de lei. Ele dispõe sobre o cancelamento ou suspensão de planos de telefonia nos casos de furto ou roubo de aparelho celular e adota outras providências. Como falei, trata-se de um projeto de lei de autoria do deputado Rodrigo Minotto, que dispõe sobre o cancelamento e suspensão. A proposição, senhor presidente, ela institui multas às empresas de telecomunicações que exigirem multa por violação de cláusula de fidelidade dos consumidores que perderem seus telefones, seja por furto ou roubo. É de competência desta comissão a análise de todas as propostas que envolvam arrecadação, fiscalização e administração fiscal, além da compatibilidade com as normas de probidade fiscal, conforme o artigo 73, inciso 2º e 6º do Regimento Interno da Alesc. E após a verificação da ótica desse campo temático, entendo que o projeto não deve prosperar. Dispõe o Código de Defesa do Consumidor, através do artigo 57, que as multas aplicadas por violações das proteções consumeristas devem ser revertidas ao Fundo Estadual de Proteção ao Consumidor. A proposição é contrária aos comandos do CDC, pois o fundo eleito pelo deputado proponente, criado pela reconstituição dos bens lesados, tem como objetivo a reparação dos danos sofridos pela coletividade em geral, não somente a proteção do consumidor, conforme exige a lei federal. Aliado a isso, destaco que a inclusão do item rol dos elementos fiscalizados pelo PROCON configura aperfeiçoamento da atuação governamental, devendo apresentar a estimativa de impacto orçamentário financeiro, o que não há aqui, assim como declaração de adequação orçamentária oferecida pelo ordenador de despesa, conforme exige a lei de responsabilidade fiscal, cujo objeto deve ser esta comissão a guardiã. Antes posto, entendo que o projeto de lei análise não atende os comandos legais da probidade fiscal estabelecidos pela Lei de Responsabilidade Fiscal, com fundamento no artigo 63, inciso 2º e 6º do RIALESC. Por isso, eu peço a rejeição do projeto 18.139.7/2019. Aqui, novamente, de forma sucinta, para que fique claro para os deputados, o projeto ele prevê que as multas elas sejam direcionadas a um fundo geral aqui, que não é o fundo que deveria ser destinado conforme o Código de Defesa do Consumidor, que seria os fundos e o Fundo Estadual de Proteção ao Consumidor. E o outro problema é que não tem nenhuma análise de impacto financeiro, uma vez que prevê a ampliação do escopo da atuação do nosso PROCON estadual, o que fere de morte os princípios da lei da responsabilidade fiscal. Senhores deputados, é pela rejeição o parecer e voto do deputado Bruno Souza
ao projeto de lei 0189.7/2019, da autoria do deputado Rodrigo Binotto, que trata sobre o cancelamento ou suspensão de plano de telefonia nos casos de furto ou roubo de aparelho celular e adota outras providências. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores deputados concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer e voto, que é pela rejeição. Deputado Bruno, Vossa Excelência, tem mais algum projeto? Não, senhor presidente, não tenho. Eu fiquei emocionado agora. Muito obrigado. Deputado Valdir Cobalcini, Vossa Excelência com a palavra. Que hora substitui o deputado Jerry Comper? Senhor presidente, deputado Marcos Vieira, senhora deputada Luciane Carminati, senhores deputados, como dito, substituo o deputado. Eu não havia participado ainda desta comissão, aliás, participei sim em outra oportunidade, mas não tive a oportunidade de votar o relatório proposto pelo deputado, como feito agora há pouco, deputado Bruno. E o seu relatório foi tão bem feito que não deixou dúvidas, por isso também o acompanhei. Mas o projeto de lei, o qual relato em nome do deputado Jerry Comper, aliás, o relatório é dele, projeto de lei 0055.5/2017, de autoria do deputado João Amin, que dispõe sobre a proibição da utilização de animais para o desenvolvimento, experimentos e testes de produtos cosméticos, de higiene pessoal, medicamentos, perfumes e seus componentes. Este projeto ele já foi aprovado por unanimidade na Comissão de Justiça. Eu vou fazer a leitura do artigo, a interpretação do artigo 2º deste projeto, que define como produtos cosméticos de higiene pessoal e perfumes as preparações constituídas por substâncias naturais ou sintéticas de uso externo nas diversas partes do corpo humano, tais como pele, sistema capilar, unhas, lábios, dentes e membranas mucosas da cavidade oral, órgãos genitais externos, com o objetivo exclusivo ou principal de limpá-los, perfumá-los, alterar sua aparência ou os odores corporais, protegê-los ou mantê-los em bom estado. O voto. No âmbito desta comissão, procedo à análise atentos aos preceitos regimentais pertinentes a este colegiado, ou seja, quanto aos seus aspectos financeiros e orçamentários e adequação às peças orçamentárias vigentes. Nesse sentido, entendo que a propositura em apreço não prevê aumento de despesa pública, tampouco qualquer renúncia de receita, e, por conseguinte, não comprometerá o orçamento estadual. Sendo assim, cumprindo as atribuições desse órgão fracionário, voto pela aprovação da matéria. Senhores deputados, o parecer do deputado Valdir Cobalcini, em nome do deputado Jerry Comper, pela aprovação do projeto de lei 0055.5/2017, de autoria do deputado João Amin, que dispõe sobre a proibição da utilização de animais para o desenvolvimento, experimentos e testes de produtos cosméticos de higiene pessoal, medicamentos, perfumes e seus componentes. Deputado Bruno, posso primeiro fazer É que eu tenho medo que às vezes eu não... Abrir a discussão, porque quero fazer o histórico do... Quero fazer o histórico do presente projeto de lei. O presente projeto de lei deu entrada nesta casa, passou pela Comissão de Constituição e Justiça, veio à Comissão de Finanças e foi designado o relator deputado Jerry Comper. E sua excelência deu parecer favorável deputado Jerry Comper deu parecer favorável no projeto de lei. No entanto, sua excelência deputado Bruno Souza solicitou o vice do presente projeto e apresentou um pedido de diligência, o que foi aprovado por esta comissão, por unanimidade. Baixado em diligência, o projeto de lei ainda não retornou da diligência. Ainda não retornou da diligência. No entanto, o
o deputado Cobalcante, substituindo o deputado Jerry Comper, mantém o seu relatório e voto, que é pela aprovação da matéria. No entanto, o projeto está em diligência, deputado Cobalcante. Eu não tenho a data precisa, senhor presidente, do pedido da aprovação da diligência e do encaminhamento à Casa Civil para diligência, mas me parece, salvo engano, de que esse prazo está extrapolado. Está vencido, com certeza absoluta, né? Foi 4 de setembro, está vencido, foi aprovado. No entanto, não tem sido o costume desta comissão, a não ser que os deputados, de maneira consensuada, despreze o diligenciamento que já está com o prazo vencido e parte efetivamente para discussão e votação do voto do relator. Eu consulto o deputado Bruno, se quer insistir com pedir diligenciamento, a gente pode fazer um ofício à Casa Civil para que faça a devolução do presente projeto. Se não, se Vossa Excelência concordar, eu levo a apreciação dos senhores deputados. Não havendo concordância, Vossa Excelência. Eu peço a gentileza dos deputados se nós pudéssemos esperar, principalmente do relator, uma semana apenas para a próxima sessão, porque daí nós iríamos ativamente cobrar essa resposta, porque, na minha opinião, para que a gente possa votar o projeto, seria importante esse parecer da Secretaria da Fazenda para entendermos qual a receita que nós estamos abrindo mão, do que a gente está falando aqui. Se nós pudéssemos esperar apenas uma semana a mais, se houvesse essa possibilidade de fazer esse gesto, eu agradeceria. A concordância dos senhores deputados? Então, solicito, senhor, a assessoria que redija o ofício para que as presidentes possam encaminhar à Casa Civil solicitando a devolução do presente projeto de lei com a manifestação do diligenciamento. Deputado Sargento Lima, Vossa Excelência com a palavra para relatar os seus projetos. Senhora deputada, senhor presidente, meus pares, bom dia a todos. Iniciar ali por um pedido para retirada de pauta do PL 142.3 de 2019 e da PEC 0002.0 também de 2019. E em relação. Excelência, solicita retirada de pauta. De pauta. Retirado de pauta. E venho aqui pelo projeto 0276.5, também de 2019, um pedido de diligências, tá? Considerando que o benefício fiscal, na forma do crédito presumido, concedido às microcervejarias produtoras de cerveja e chope artesanais, nos termos da Lei número 14.961, de 3 de dezembro de 2009. O volume de renúncia fiscal decorrente do referido crédito presumido estima na Lei 17.753, de 10 de 2019, que dispõe as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro de 2020 e estabelece providências, a LDO de 2020. E, no terceiro, presente projeto de lei pretende prestigiar a comercialização de cervejas artesanais em eventos realizados no Estado com recursos públicos. Para balizar meu posicionamento na relatoria do presente projeto, entendo fundamental a análise desse órgão fazendário quanto aos possíveis impactos na receita tributária e, consequentemente, no orçamento estadual. Assim, solicito diligência à Secretaria do Estado da Fazenda, no artigo 71 do Regimento Interno, visando colher manifestação sobre o ora apontado. É pelo diligenciamento, parecer do deputado Sargento Lima, ao projeto de lei de número 0276.5/2019, de autoria do deputado Luiz Fernando Vampiro, que dispõe sobre a comercialização de cerveja artesanal nos eventos realizados com recursos públicos no Estado de Santa Catarina, adota outras providências em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, os senhores deputados concordam, permaneçam como se encontra aprovado. Não havendo mais projetos por parte do deputado Sargento Lima, convido o deputado Márcio Machado. Bom dia a todos. Cumprimento nosso presidente, deputado Marcos Vieira, deputada, público faz presente, que nos assiste nos canais respectivos. Tenho dois projetos em pauta. Primeiro projeto de lei número 72.6 do corrente ano,
que altera a Lei 10.567, de 97, que dispõe sobre a isenção do pagamento de taxas de inscrição em concursos públicos aos doadores de sangue e de medula e adota outras providências, para limitar a isenção ao âmbito estadual, bem como diferenciar as modalidades de doação quanto ao modo de comprovação. Deputado José Milton Schaefer, está na minha relatoria. Primeiramente, constata-se que o projeto não contraria o interesse público, nem padece de inconstitucionalidade. Quanto ao aspecto financeiro e orçamentário, principalmente no que aumenta as despesas, verifica-se que a redação proposta no parágrafo 2º, artigo 4º, do respectivo projeto poderá aumentar consideravelmente os casos de isenções de taxas de concurso público, já que o projeto de lei traz tão somente a exigência de apresentação de cartão de doador. Logo, esse provável aumento nos pedidos de isenção de taxas de concurso público impactará em renúncia de receita, descumprindo o que determina o artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal, caso permaneça a redação proposta no parágrafo 2º do artigo 4º do respectivo projeto. Nesse sentido, apresento emenda modificativa no parágrafo 2º do artigo 4º do projeto em tela, a fim de atender a recomendação da Secretaria da Fazenda. Diante do exposto, no que concerne aos pressupostos de ordem orçamentária e financeira de observância obrigatória por parte dessa comissão, voto pela aprovação do respectivo projeto nos termos da emenda modificativa ora apresentada. É pela aprovação, parecer e voto do deputado Márcio Machado, ao projeto de lei de número 0072.6/2019, da autoria do deputado José Milton Schaefer, que altera a lei número 10.567, de 97, que dispõe sobre a isenção do pagamento de taxas de inscrição em concursos públicos aos doadores de sangue e de medula e adota outras providências para limitar a isenção no âmbito estadual, bem como diferenciar as duas modalidades de doação quanto ao modo de comprovação. O parecer do deputado Márcio Machado, como falei, é pela aprovação na forma, nos termos da emenda modificativa que ora apresenta. Eu coloco em discussão. Deputado José Milton Schaefer, com a palavra. Presidente, apenas agradecer mais uma vez ao deputado Márcio, né, pelo aperfeiçoamento do projeto, mas eu gostaria de conhecer a emenda modificativa, até para ter mais... tem como... Vista em mesa, vista em mesa, deputado José Milton Schaefer. Deputado Márcio Machado, Vossa Excelência continua com a palavra. Senhor presidente, tem outro projeto em pauta, mas eu peço para retirada de pauta, para que eu possa apresentar na próxima comissão, na próxima reunião. Retirada de pauta. Obrigado. Deputada Luciana Gaminati, Vossa Excelência com a palavra. Cumprimentá-lo, presidente, deputados, todos que acompanham esta reunião. Eu tenho em pauta o PL 268 de 2019, de autoria do deputado Vicente Caropreso, que institui o programa Nota Fiscal Segura, que dispõe sobre o estímulo à cidadania fiscal no âmbito do Estado de Santa Catarina. Eu faria a relatoria, mas estou pedindo para tirar da pauta, em função de que surgiu aqui um questionamento e eu gostaria de aprofundar o entendimento do PL. Solicito retirada da pauta. Também solicita a retirada de pauta a deputada Luciana Caminati do projeto de lei 0260.8/2019. Retirada de pauta. Senhores deputados, não há mais matéria a deliberar. Consulto o deputado José Milton Schaefer se queira transformar o voto de vista em mesa em vice-gabinete. Presidente, eu gostaria de transformar, pedir em gabinete, transformado até porque temos que discutir e analisar melhor a emenda apresentada pelo... Transformado visto em gabinete, deputado José Milton Schaefer. Senhores deputados, algum dos senhores tem projeto extra pauta? Não havendo mais nada deliberado, dou por encerrada a presente reunião, convocando outra para a semana que vem. Muito obrigado, um bom dia para todos.